Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aí pro canal Nana Souza, Seus Afazeres e Vida na Roça. E os meus afazeres hoje, galerinha, mostrando vocês onde vai ser a nossa horta agora, meus amores. Ó, vocês lembram aqui do barracão que a gente tem? Aqui essa varanda é a nossa casa, né? Estou aqui no primeiro andar aqui, que elas são três andares. Estou no primeiro andar ali é a área da lavanderia. E a parte que eu quero mostrar a vocês é aqui, ó. A minha hortinha agora, gente, vai ser aqui, meus amores. Olha, tem esse espaço bacaninho aqui, né? A minha esposa tá fazendo os canteirinhos aqui. Eu não filmei ele limpando, que tava tudo sujo de mato. Aqui, ó. Mas nós vamos estar fazendo os canteiros aqui para estar preparando aqui a terra. Que a partir de hoje a nossa horta agora é pertinho de casa. Muitos amigos meus aí sabem que a minha horta é lá embaixo, ó. Lá embaixão. Pra baixo dos pés de manga ali. Aí eu ficava até com preguiça de buscar cebolinha, gente. Aí eu pensei, isso aqui tá parado. Ninguém tá usando esse lado aqui. Por que não fazer a horta pertinho de casa, né? Então o vídeo hoje vai ser arrumando a nossa. Arrumando um lugar novo para a nossa horta. Aí meu esposo tá fazendo os canteiros ali, vai colocar os tijolinhos. E vou estar mostrando passo a passo como é que vai ficar aí da nossa nosso novo lugar de horta agora. Lembrando vocês que posto vídeo todas as terças e sextas, sem mais delongas. Bora pro vídeo. Vamos ver como é que vai ficar essa hortinha aqui, né, gente? Tá dentro de casa agora, ó. Só descer as escadinhas ali e colher as verduras aqui. Ali tá a pilha de tijolinho, que vai estar fazendo os canteirinhos de tijolinho, certo? Então, no decorrer do vídeo, vocês vão vendo como é que a gente vai estar fazendo isso aí. Vambora pro vídeo. Então, galerinha, já tá fazendo a base aí dos canteirinhos, ó. Tá vendo? Fazendo tipo uma valazinha, né? Pra tá colocando os tijolinhos ali, ó. Vai ficar muito bonitinho. E na maneira que ele for fazendo aqui, vou tá passando a musiquinha. E você seguindo passo a passo aí da nossa mini hortinha. Vai ser só hortaliças, gente, que eu vou tá plantando. Couve, almeirão, mostarda, serraia, taioba. E outras verduras de folha e legumes vou estar plantando na minha horta antiga lá embaixo. Aqui é só mais hortaliças, tá bom? Então bora pro vídeo. Então, galerinha, agora ele tá fazendo um portão, né? Já telou tudo, nem filmei mostrando ele colocando a tela, né? Mas aí, ó, tá todo telado já a minha mini horta, né? E agora é só plantar, né, gente? Ele vai pôr o portãozinho, nós vamos começar já a plantar. Aí eu vou finalizar o vídeo plantando, mostrando vocês aí e finalizo depois mostrando tudo direitinho, tá bom? Então, galerinha, a minha hortinha, a minha mini horta, né? Aqui pertinho da minha casa aqui, ó. Aqui está a minha casa, né? Como vocês conhecem. E aqui está o barracão de guarda-ferramenta. Ele ficou entre meio esses dois aqui, ó. A minha horta, a minha mini horta. Olha que gracinha, gente, ó. Os canteirinhos aí tudo pronto. Ó, meu esposo fez tudo tijolinho. Colocou tela em tudo, ó. Tudo telado, ó. Tá vendo? Ali a entradazinha do portãozinho que a gente entra. Aí o canteiro veio aqui, ó. Tá vendo? Fez essa volta aqui. Virou aqui. Olha pra você ver como é que ficou grande, meus amores. Veio pra cá. Virou aqui. Ó. E até lá no final. Olha que tanto de canteiro. Eu acho que dá para nós dois suficiente. Aí ficou esse meio aqui, ó. Ficou esse meio aqui em volta. Talvez mais para frente a gente faz mais um canteiro aqui no meio, um grande. Mas vamos ver primeiro. Se plantou e está faltando canteiro, a gente vai fazer, certo? E aí, ó, as telinhas que ele colocou de fora a fora para a galinha não entrar.
Isso aqui tava tudo assim, sem usar, sabe, gente? E eu pensei que uma horta perto da casa é bem melhor do que lá embaixo. Mas lá embaixo também vai ser minha horta, gente. Aqui vai ser minha mini horta. E lá embaixo a minha horta grande, né? Vou mostrar pra vocês as mudinhas que eu comprei. Aqui, ó. Comprei esses 6 pés de couve. R$ 5 cada muda. Olha aqui, ó, que coisa linda. Tá lindo os pezinhos de couve, né? Eu já tenho mais 2 aqui plantados, ó. Aí vai ter 8 mudas de couve. Aqui está alface, salsinha e almeirão. Eu não sei se tem mostarda, não sei. Mas acho que tem mostarda também. Não sei. Aí vou estar plantando aqui e vocês vendo Nana Souza plantando aí, tá bom? E assim que eu plantar, eu finalizo. Vou estar aguando aqui primeiro, né? Vou estar molhando aqui tudo primeiro. Encharcar bem a terra para estar plantando. E aqui, gente, já tá as minhas cebolinhas plantadas, ó. Eu nem mostrei vocês, não, porque meu marido, quando eu cheguei, meu marido já tinha plantado. Aí não deu pra mostrar. Mas aqui, ó, ficou as minhas cebolinhas até lá, ó. Isso tudo aqui é cebolinha, ó. Até nesse rumo aqui, ó, que é a última fileira. Vai dar um canteirão de cebolinha. E esse cantinho aqui, ó, esse triângulo aqui, ficou a minha salsinha. Só que eu joguei semente, vai levar um tempo para nascer, né, gente? Aí daqui para cá, ó, é onde eu vou estar plantando essas mudinhas que a gente comprou. Mas isso aqui vai estar cheio de verdurinha, vocês vão ver. Que coisa mais linda que vai ficar os meus canteirinhos, tudo de verduras e legumes aqui, se Deus quiser. E na horta lá de baixo, quem não conhece é novo aí no meu canal, minha horta é lá embaixo, ó. Lá eu vou plantar coisas maiores, jiló, tomate, pimentão, pimenta. É, abobrinha de árvore, pepino, e enfim, aqui mais praticamente são hortaliças. Então vamos lá, vou aguar aqui agora, vocês vão estar passando a musiquinha aqui, ó. Eu aguando e plantando essas plantinhas e finalizo o vídeo para vocês. Então bora lá. Então, galerinha, vamos lá plantar as mudinhas? Então, vem comigo. Então, galerinha, acabei de plantar as couves lá, ó. Vocês viram lá, 8 mudas de couve. Agora aqui vou estar plantando as alfaces. Então vem comigo.
galerinha, tô cansada, viu, galerinha? É complicado, mas vale a pena, né? Hoje uma folha, uma verdura de folha hoje, gente, uma alface tá R$5, R$6. Você vai comprar um tomate é 12, 14. É, beterraba tá 8, 7. Tá tudo caro, gente, tá tudo caro. Se a gente não plantar aqui umas verdurinhas aqui com tanta terra que a gente tem, a gente tá dando bobeira, porque antigamente verduras era barato, legumes e verduras era barato. Hoje não. Hoje é tudo caro. Então, galerinha, eu plantei aquelas mudinhas todas aí que vocês viram. Agora eu vou finalizar agora com plantar os peixinhos que eu tenho. Peguei, o meu marido pegou isso lá embaixo na horta de baixo, na horta grande. E eu trouxe cá pra cima, pra minha mini horta. Aí eu vou estar mostrando vocês os peixinhos e vou plantar ali e finalizo o vídeo, tá? Não vai ficar muito grande, né? Eu ia fazer dois vídeos. Eu ia fazer mostrando a gente fazendo aqui, ó, preparando a nossa nova horta. E depois eu ia fazer um vídeo eu plantando, né? Mas eu pensei, vou emendar tudo. Vai ficar um pouquinho grande, mas já faz tudo de uma vez, não é mesmo? Agora eu vou mostrar vocês onde é que eu vou plantar os peixinhos. E os peixinhos que eu peguei lá, e as mudinhas que eu tenho ali pra estar plantando. Deixa eu lá mostrar vocês. Então, meus amores, agora eu vou plantar os peixinhos aqui, ó. Nessa parte, não repara, gente, minhas mãos de terra aqui, ó. Ó, olha lá, tudo terra, ó. Mesmo com luva suja. Aqui, gente. Aqui tá os meus peixinhos. Quem não conhece, nessa plantinha, ela chama peixinho. Se frita ela como se fosse um peixinho, um lambari. E é muito gostosinho. Aí eu tenho essas mudinhas aqui, já cortei as raízes delas. Aí vou plantar elas nesse pedacinho aqui e já finalizo o vídeo. Tá bom? Então bora lá plantar essas mudinhas aí. Vem comigo. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. Então, galerinha, vídeo finalizado aí, ó. Aqui está as cebolinhas, ó. Ó, deixa eu pôr pertinho pra vocês verem, ó. Aqui está as cebolinhas, ó. Elas estão pequenininhas, quase que não dá pra ver, ó. Tá vendo? Ó. Isso aqui tudo é cebolinha, gente. Pegando daqui até aqui, ó. Ó. Até aqui a cebolinha, ó. Ó. Aí aqui nós plantamos a cebolinha, certo? Esse cantinho aqui, esse triângulozinho aqui, tudo vai ser salsa. Aqui estão as couves. 8 mudinhas de couve. Comprei essas 6 bonitas e essas 2 aqui eu ganhei. Pra cá eu comecei a plantar alface. Aqui tem alface lisa, alface roxa. Essa é alface roxa. Essa aqui é alface crespa. Que eu adoro. Essa aqui é alface lisa. Ó. E essa outra aqui, esse outro aqui é almeirão, né? E mostarda. Aqui, ó. E aqui o meu peixinho. Ó o meu peixinho. Tá vendo? Aqui é o meu peixinho que ficou assim, ó. E ficou assim, meus amores, ó. A nossa mini horta ficou assim. Então, quem gostou do vídeo aí, galerinha, deixa o like. Quem não é inscrito, se inscreva. Lembrando vocês que posto vídeo todas as terças e sextas. Finaliza aí agora o vídeo aguando elas e passando o versículo da palavra de Deus, tá bom? Beijinho pra todos, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Ai, meu portãozinho ali já fez até um negocinho de abrir, ó. Ó. Ficou ótimo, né? Aí pra fechar, ó, olha que maravilha. É a invenção do meu marido. Aí, ó, ficou ótimo. Beijinho, meus amores. Fui. Fiquei com o versículo da palavra de Deus, eu aguando as plantinhas aqui. Beijos. Ora, aquele que dá semente ao que semeia e pão para comer, também multiplicará a vossa sementeira e aumentará os frutos da vossa justiça. 2 Coríntios 9:10. Que Deus abençoe a todos.